Olá, eu sou a Rafa Cabral e hoje eu vou te ensinar a fazer uma receita super fácil e rápida. Um pudim de leite condensado muito cremoso que não vai ao forno. É uma ótima opção de sobremesa para aquele almoço com a família, porque além de ser uma delícia, não vai te dar trabalho praticamente nenhum. Antes de ir para a receita, já deixa o seu joinha aqui embaixo, porque me ajuda muito na divulgação do vídeo e do canal. Todos os ingredientes vão estar aqui na descrição. Eu vou começar fazendo a calda do pudim. Em uma panela, eu coloco o açúcar, vou levar para o fogo baixo. E aí você tem que deixar ele quietinho, não é para ficar mexendo. Quando ele já tiver dado uma boa caramelizada nas bordas e no centro, você pode começar a dar uma misturada com a espátula. E aí vai mexendo até caramelizar por completo. Quando todo o açúcar derreter, eu desligo o fogo e vou acrescentar água fervente. Aqui a minha água já não estava mais tão quente, porque eu já tinha esquentado há um tempinho, então dá uma empelotadinha. Quanto mais quente tiver a água que você colocar, menos vai empelotar. Tem que ter muito cuidado nessa hora, porque sobe um vapor quente assim, borbulha pra caramba, então tem que ter cuidado para não se queimar. Você mistura bem e a gente vai voltar para o fogo baixo para desfazer qualquer pelotinha de açúcar que tenha ficado ali no meio. Vai mexendo até ficar tudo lisinho. A calda fica bem ralinha mesmo. Agora é só despejar na forma e espalhar bem, também com cuidado para não se queimar. Agora eu vou fazer o pudim, mas antes aproveita e já se inscreve aqui no canal e clica no sininho, porque assim você não perde nenhum vídeo que sai por aqui. Me segue no Instagram, porque lá eu sempre dou várias dicas e outras receitas. Você pode fazer tudo no liquidificador mesmo, mas eu vou fazer à mão porque eu tava com preguiça de usar o liquidificador, gente. Então, em um recipiente eu coloco o leite condensado, o creme de leite e o leite integral. Com o fouet vou misturar bem até ficar homogêneo. Se você quiser, aqui pode acrescentar um pouco da essência que você gostar, mas eu prefiro sem nada. Aqui eu já hidratei e derreti a gelatina sem sabor. Você precisa seguir as instruções da embalagem para fazer isso. Eu vou despejando em fio e vou batendo com o fouet ao mesmo tempo. Misturo bem e tá pronto. É só despejar na forma, cobrir com plástico filme e levar para a geladeira por pelo menos 4 horas. Você também pode levar para o freezer para ser um pouquinho mais rápido. O importante é ele estar bem firme antes de você desenformar. Eu tirei da geladeira e virei num prato. Se precisar, você pode passar uma faquinha sem serra nas bordas para ajudar a soltar. E olha que lindo ficou esse pudim. Ficou muito bom, gente. Um beijo e até o próximo vídeo.